Prepare-se para vivenciar algo que tem o poder de transformar profundamente sua vida. Esta oração a São Bento é um verdadeiro grito de libertação espiritual, de cura interior e de rompimento definitivo com todas as maldições que atravessaram gerações na sua família. Se você sente que existe algo invisível travando o seu caminho, se percebe que os mesmos problemas se repetem entre as pessoas do seu sangue, se há enfermidades inexplicáveis, vícios destruidores, escassez constante ou dores sem nome, pare agora e ore com toda a sua fé. São Bento vai tocar sua história com o poder da cruz sagrada que expulsa todo o mal. Senhor Jesus, pelas mãos poderosas de São Bento, entrego minha história, meu passado e cada maldição que não me pertence. Cura-me profundamente, liberta-me completamente e faz de mim uma pessoa nova, livre, restaurada e repleta da tua luz divina. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, guerreiro santo da luz, homem consagrado ao Senhor desde o ventre de sua mãe, hoje, neste momento de entrega total, venho diante de ti, em nome de todos que comigo se unem em oração. Estamos aqui juntos, com corações feridos por dores que muitas vezes não conseguimos compreender. São sofrimentos que vêm de longe, de muito antes do nosso nascimento. Dores que carregamos sem entender o porquê. São padrões que se repetem sem cessar. Ciclos de fracasso que nos aprisionam. Vícios que nos perseguem como sombras. Enfermidades que se arrastam através das gerações. Maldições herdadas que se infiltraram na nossa história como legado do inimigo. É por isso que clamamos com toda a força: São Bento, nosso protetor contra toda forma de mal, estende agora tua cruz poderosa sobre toda a nossa árvore genealógica. Vem tocar, São Bento, com a unção sagrada de Deus, desde os nossos antepassados mais distantes até a última geração que ainda virá. Vem curando as feridas profundas que foram transmitidas de pai para filho, de mãe para filha. Feridas de rejeição dolorosa, de abandono cruel, de violência destruidora, de escravidão espiritual, de ruína financeira, de doenças que afetam a alma e o corpo. Colocamos agora diante da tua cruz sagrada todos os nomes da nossa linhagem familiar. Apresentamos o sangue da nossa família, todas as gerações que vieram antes de nós. Pedimos com humildade que toda maldição lançada, todo pacto firmado, toda consagração equivocada, toda entrega feita às forças das trevas por qualquer ancestral nosso, seja agora completamente anulada e quebrada pela força do teu santo nome, Jesus, e pela intercessão poderosa de São Bento. Colocamos agora a cruz de Cristo sobre cada maldição que está escondida, sobre toda a herança espiritual de ruína, sobre todo o legado de escassez, sobre toda a confusão mental herdada, sobre toda a enfermidade crônica que se repete geração após geração. São Bento, vem com teu cajado de autoridade espiritual e toca as raízes mais profundas do nosso passado. Tudo aquilo que foi plantado pelas trevas, cada palavra amaldiçoada que foi pronunciada, cada consagração feita a espíritos enganadores, nós nos levantamos neste exato momento com a tua medalha abençoada em nossas mãos e declaramos com toda convicção: a cruz sagrada seja a minha luz verdadeira, não seja o dragão o meu guia enganoso. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs e vazias. É mau e destrutivo tudo o que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno mortal. São Bento, com tua cruz que afugenta todo o mal, quebra agora os grilhões invisíveis que prendem nossa vida espiritual. Liberta-nos das correntes pesadas que foram passadas de geração em geração. Cura nossa história desde o momento da concepção no ventre materno. Cura as emoções que foram aprisionadas, as dores que nunca foram faladas, os traumas que foram silenciados por vergonha ou medo. Pedimos agora, São Bento, que venha sobre cada um de nós uma libertação completa, verdadeira e definitiva. Que possamos respirar com alívio profundo, sentir a leveza maravilhosa do perdão divino, da cura interior e da redenção gloriosa.
Que a luz do céu ilumine absolutamente tudo aquilo que estava escondido nas sombras mais escuras do nosso passado. Nada conseguirá resistir à autoridade suprema do nome de Jesus quando é invocado por aqueles que verdadeiramente creem no seu poder. E nós cremos de todo o coração, Senhor. Nós confiamos plenamente no teu poder infinito, São Bento. Com o coração em lágrimas sinceras, com a alma profundamente sedenta de cura verdadeira, clamamos por ti, glorioso intercessor. Que o Senhor nos liberte agora mesmo e nos prepare para uma história completamente nova, livre de todas as maldições, repleta de bênçãos abundantes, transbordante de luz celestial, de paz duradoura e de libertação permanente. São Bento, cura profundamente o nosso presente. Cura nossa mente que foi marcada pelas palavras negativas e destrutivas que ouvimos desde a mais tenra infância. Palavras cruéis que nos disseram repetidamente que não somos bons o suficiente, que nunca vamos conseguir, que não temos valor. Palavras amargas que semearam medo paralisante, insegurança devastadora, baixa autoestima destruidora. Vem passando agora com teu bálsamo espiritual curativo sobre cada lembrança dolorosa guardada. Vem retirando cuidadosamente as mentiras venenosas que o inimigo plantou na nossa identidade mais profunda. São Bento, restitui completamente nossa dignidade roubada. Cura o nosso corpo físico, São Bento. Cura as doenças que se instalaram como resultado direto do peso emocional devastador, dos traumas familiares não resolvidos, das maldições que vieram atravessando o tempo. Toca os órgãos que foram enfraquecidos, cura as dores crônicas que não cessam, os diagnósticos médicos sem explicação lógica, os sintomas misteriosos que vêm e voltam constantemente. Tu, que és extremamente poderoso na batalha contra todo o mal, entra agora no mais profundo da nossa carne e transforma absolutamente tudo o que está doente em saúde abundante e vigorosa. Cura, São Bento, a nossa alma ferida. Quantas feridas profundas foram abertas em nosso espírito pelas traições dolorosas, pelos abandonos devastadores, pelas injustiças cruéis que sofremos ao longo de toda a vida. Cura as decepções amargas com pessoas que amávamos de verdade. Cura os traumas emocionais que nos marcaram, os relacionamentos que foram destruídos, os vazios imensos que nem mesmo o passar do tempo conseguiu preencher. Envolve-nos completamente com a tua proteção sagrada, com a tua força inabalável, com o manto invisível da paz de Deus. Traga ao nosso interior o equilíbrio perdido que tanto buscamos. Restaura a alegria genuína de viver. Que nenhuma herança maligna continue nos dominando e controlando. Que nenhuma marca dolorosa do passado seja maior ou mais forte do que o poder infinito de Deus, agindo agora mesmo em nós. São Bento, cura profundamente as nossas emoções conturbadas. Onde há angústia sufocante, traz consolo verdadeiro. Onde há medo paralisante, traz coragem renovada. Onde há confusão mental, traz discernimento claro. Onde há opressão pesada, traz leveza libertadora. Onde há escuridão densa, traz a luz radiante de Cristo ressuscitado. Clamamos com fé inabalável, São Bento, pois sabemos com toda certeza que onde tu chegas com teu poder, o inimigo foge apavorado. E neste momento solene declaramos em uníssono, com uma só voz: Cruz sagrada seja a minha luz verdadeira. Retira-te completamente, Satanás. Não me aconselhes jamais coisas vãs e enganosas. Com essa cruz poderosa diante de nós, com a tua intercessão constante ao nosso lado, e com o poder transformador do Espírito Santo em plena ação, nós declaramos com toda a autoridade espiritual: estamos sendo curados neste exato momento. Nossa vida está sendo limpa de toda impureza, libertada de toda prisão, restaurada em cada área quebrada e elevada a um novo nível espiritual. Estamos sendo renovados profundamente por dentro. Nossas emoções estão sendo pacificadas pelo toque divino. Nossos pensamentos estão sendo purificados completamente. Nosso corpo está recebendo um toque divino de cura. E onde antes havia marcas profundas de dor e destruição total, agora floresce uma história completamente nova.
repleta da graça abundante de Deus, conduzida pela luz do céu e protegida para sempre pela tua cruz poderosa, São Bento. Ó São Bento, santo guerreiro que nunca se curvou diante das trevas mais densas, a ti clamamos mais uma vez com fervor renovado, porque a libertação que iniciamos nesta oração poderosa precisa ser completa, profunda e absolutamente definitiva. Chegou o tempo determinado de romper com absolutamente tudo o que nos aprisiona ao passado doloroso, com todas as correntes invisíveis que nos ligam a dores que nem sequer são nossas, mas que herdamos sem querer e sem escolher. São tantas maldições acumuladas, São Bento, ciclos viciosos que se repetem há gerações inteiras, padrões destrutivos de fracasso constante, de escassez crônica, de doenças persistentes, de solidão profunda, de destruição familiar completa. Palavras amaldiçoadas que foram lançadas com ódio sobre nossos pais, nossos avós, nossos bisavós, e que caíram sobre nós como uma sombra espiritual opressora. Mas hoje, com o coração genuinamente contrito e a alma firmemente decidida, dizemos com toda convicção: basta, basta de carregar fardos pesados que não nos pertencem. Basta de continuar repetindo eternamente histórias de dor, de ruína financeira, de sofrimento sem fim aparente. Basta de deixar que os erros graves do passado determinem rigidamente o nosso presente e contaminem completamente o nosso futuro promissor. Hoje, São Bento, com tua cruz sagrada à nossa frente iluminando o caminho, clamamos por uma libertação definitiva que alcance as raízes mais profundas da nossa linhagem familiar. Passa agora mesmo com tua intercessão santa sobre toda a nossa árvore genealógica extensa. Vai até os primeiros ancestrais de nossa linhagem e quebra definitivamente, anula completamente, dissolve totalmente todo o pacto obscuro que foi feito com as trevas. Desfaz as consagrações erradas e perigosas, as alianças espirituais impuras e contaminadas, os votos malignos pronunciados, os pactos secretos escondidos, as feitiçarias antigas praticadas. Quebra agora mesmo as maldições que foram lançadas com ódio profundo, com inveja destrutiva, com raiva incontrolável, com dor devastadora, com sangue derramado, maldições de doenças consideradas sem cura, maldições de abandono familiar, de vícios destruidores, de separações dolorosas, maldições de pobreza extrema e persistente, de sonhos constantemente frustrados, de vidas brutalmente interrompidas antes da hora determinada. São Bento, liberta-nos completamente da herança espiritual pesada do medo paralisante, da humilhação constante, da rejeição dolorosa, da vergonha destruidora. Liberta-nos definitivamente da voz interna acusadora que sempre nos repete insistentemente: você não consegue realizar seus sonhos. Você nunca vai sair dessa situação. Você é exatamente igual aos outros membros fracassados da sua família. Nós rejeitamos agora mesmo essa mentira cruel e enganosa. Somos filhos amados de Deus. Somos livres verdadeiramente pela cruz vitoriosa de Cristo. Somos restaurados completamente pela tua intercessão poderosa, São Bento. Que neste momento sagrado toda prisão espiritual opressora seja rompida definitivamente. Que todo laço hereditário com o mal seja desfeito completamente. Que a corrente pesada que nos unia ao passado de dor seja esmagada totalmente pela tua cruz poderosa. Declaramos com fé inabalável e autoridade espiritual: a herança maldita de maldição termina definitivamente em nós aqui, agora. Tudo aquilo que passou destruindo de geração em geração será interrompido permanentemente neste instante exato pelo poder transformador do sangue precioso de Jesus e pela autoridade incontestável da tua intercessão santa, São Bento. Não queremos mais olhar para trás com medo paralisante, com culpa esmagadora, com tristeza profunda. Queremos olhar para o nosso passado como uma ponte já vencida, como um caminho difícil já superado. Queremos viver o novo de Deus com liberdade plena, com paz duradoura, com identidade completamente restaurada. Clamamos, São Bento,
por uma libertação absolutamente completa. Libertação dos laços invisíveis que nos prendem. Libertação dos julgamentos espirituais opressores. Libertação dos bloqueios financeiros herdados através das gerações. Libertação de todo o mal que operava silenciosamente nas sombras. Libertação do fardo espiritual pesado que não é nosso para carregar. E com o coração profundamente fortalecido, com a alma completamente limpa e a fé poderosamente elevada, proclamamos com toda convicção: a partir de agora mesmo, andaremos de cabeça erguida com dignidade, porque fomos definitivamente libertos. A cruz poderosa de São Bento brilhou intensamente sobre nossa história familiar, e o passado doloroso já não nos define mais. O que nos define agora é o futuro glorioso que Deus já começou a construir cuidadosamente em nossas vidas. São Bento, nosso intercessor fiel, vem agora com teu poder libertador e toca cada área da nossa vida que ainda está presa. Toca nossas finanças que foram amaldiçoadas, toca nossos relacionamentos que foram destruídos, toca nossa saúde que foi comprometida, toca nossos sonhos que foram frustrados. Vem com a autoridade do céu e restaura absolutamente tudo aquilo que o inimigo roubou ao longo dos anos. Pedimos que toda obra de feitiçaria, toda obra de magia negra, todo trabalho espiritual maligno feito contra nós ou contra nossa família, seja agora completamente desfeito e anulado. Que todo objeto amaldiçoado seja queimado pelo fogo do Espírito Santo. Que toda palavra maldita seja cancelada pelo poder do nome de Jesus. Que todo pacto seja rompido pela autoridade da cruz de Cristo. São Bento, intercede por nós diante do trono de Deus. Apresenta nossas súplicas, nossas lágrimas, nossas dores ao Pai Celestial. Que Ele tenha misericórdia de nós e nos conceda a graça da libertação total. Que Ele envie seus anjos poderosos para nos proteger e nos livrar de todo o mal. Que Ele derrame seu Espírito Santo sobre nós para nos renovar completamente. Clamamos agora pela cura das nossas memórias traumáticas, memórias de abuso que sofremos, memórias de violência que presenciamos, memórias de palavras cruéis que ouvimos, memórias de situações humilhantes que vivemos. São Bento passa com o bálsamo curativo do céu sobre cada memória dolorosa armazenada em nossa mente. Que Jesus entre naqueles momentos terríveis do passado e traga cura, restauração e redenção. Pedimos a cura dos nossos relacionamentos quebrados, relacionamentos com pais que nos feriram, relacionamentos com filhos que se afastaram, relacionamentos com cônjuges que nos traíram, relacionamentos com amigos que nos abandonaram. São Bento, intercede para que haja reconciliação onde é possível e libertação onde é necessário. Que não carreguemos mais a dor da rejeição, da traição, do abandono. Pedimos também a cura da nossa identidade distorcida. Por tantos anos acreditamos nas mentiras que foram plantadas em nossa mente. Mentiras sobre quem somos, sobre nosso valor, sobre nosso propósito. Mas hoje declaramos a verdade. Somos criados à imagem e semelhança de Deus. Somos amados incondicionalmente por Ele. Somos chamados para um propósito glorioso. Nossa identidade não está no que fizemos ou no que fizeram conosco, mas em quem Deus diz que somos. São Bento, ajuda-nos a enxergar a nós mesmos com os olhos de Deus. Ajuda-nos a compreender o valor imensurável que temos para Ele. Ajuda-nos a caminhar em nossa verdadeira identidade como filhos do Rei. Que não sejamos mais definidos pelas feridas do passado, mas pela promessa do futuro que Deus preparou para nós. Clamamos agora, São Bento, pela libertação de toda opressão demoníaca que tem nos atormentado. Espíritos de enfermidade que atacam nosso corpo. Espíritos de depressão que atacam nossa mente. Espíritos de vícios que escravizam nossa vontade. Espíritos de pobreza que bloqueiam nossa prosperidade. Espíritos de divisão que destroem nossos relacionamentos. Em nome de Jesus Cristo e pela tua intercessão poderosa, ordenamos que todos esses espíritos malignos se retirem agora mesmo e sejam lançados no abismo eterno. A cruz de Cristo tem poder total sobre toda a força demoníaca. O sangue de Jesus nos purifica de toda a contaminação espiritual.
O nome de Jesus é acima de todo nome. Declaramos que nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Declaramos que somos mais do que vencedores por meio daquele que nos amou. Declaramos que maior é aquele que está em nós do que aquele que está no mundo. São Bento, tu que expulsaste demônios com o sinal da cruz, intercede por nós agora. Que o poder que operava através de ti, opere também através de nós. Que tenhamos autoridade espiritual para resistir ao diabo e vê-lo fugir. Que sejamos revestidos da armadura de Deus para permanecer firmes contra as astutas ciladas do maligno. Pedimos agora a libertação de todos os nossos descendentes. Que esta oração de libertação não se limite apenas a nós, mas alcance também nossos filhos, netos, bisnetos e todas as gerações que virão. Que quebremos as maldições não apenas para nós, mas para toda a nossa descendência. Que deixemos como herança não mais dor e destruição, mas bênção e vida abundante. Declaramos sobre nossos filhos: eles são abençoados e não amaldiçoados. Eles são livres e não escravizados. Eles são prósperos e não pobres. Eles são saudáveis e não enfermos. Eles conhecerão o Senhor desde a juventude. Eles andarão nos caminhos de Deus. Eles cumprirão o propósito para o qual foram criados. São Bento, abençoa nossas famílias. Abençoa nossos lares com paz, harmonia e amor. Que Cristo seja o centro de nossas casas. Que o Espírito Santo encha cada ambiente com sua presença. Que os anjos de Deus acampem ao redor de nossas moradas para nos proteger de todo mal. Pedimos também a libertação financeira. Por gerações, nossa família enfrentou pobreza e escassez. Mas hoje quebramos essa maldição financeira. Declaramos que somos abençoados na cidade e no campo. Somos abençoados em tudo o que fizermos. Nossas mãos prosperam em todo o trabalho. Nossas empresas crescem e se multiplicam. Nossas finanças são restauradas e abundantes. Nada nos faltará porque o Senhor é nosso pastor. São Bento, intercede para que portas de oportunidade se abram para nós. Que encontremos favor diante de pessoas influentes. Que ideias criativas e inovadoras venham à nossa mente. Que tenhamos sabedoria para administrar bem os recursos que Deus nos confia. Que sejamos generosos para abençoar outros assim como fomos abençoados. Clamamos agora pela cura de todas as enfermidades que nos afligem. Enfermidades físicas que debilitam nosso corpo. Enfermidades emocionais que perturbam nossa alma. Enfermidades espirituais que enfraquecem nossa fé. Em nome de Jesus Cristo, ordenamos que toda enfermidade se retire agora. Pelo poder do Espírito Santo, declaramos cura completa e restauração total. São Bento, tu que realizaste inúmeros milagres de cura durante tua vida terrena, intercede por nós agora. Que o mesmo poder que operava através de ti, opere também em nosso favor. Toca os enfermos entre nós. Levanta os que estão em leitos de dor. Restaura a saúde dos que perderam a esperança. Que experimentemos o toque curador de Jesus em nosso corpo, alma e espírito. Pedimos especialmente pela libertação de vícios e dependências que nos escravizam. Vícios de álcool que destroem famílias. Vícios de drogas que matam sonhos. Vícios de pornografia que contaminam a mente. Vícios de jogos que arruinam financeiramente. Vícios de comida que prejudicam a saúde. Em nome de Jesus Cristo e pela intercessão de São Bento, quebramos agora o poder de todo vício sobre nossas vidas. Declaramos que somos livres verdadeiramente porque Cristo nos libertou. Não seremos mais escravos de nenhum vício ou dependência. Temos poder através do Espírito Santo para vencer toda tentação. Nossa mente está sendo renovada. Nossa vontade está sendo fortalecida. Nosso corpo está sendo restaurado. Andaremos em liberdade e vitória a partir de hoje. São Bento, intercede por aqueles que ainda estão presos em vícios. Que encontrem forças para buscar ajuda. Que não desistam mesmo diante das recaídas. Que experimentem o poder transformador de Jesus Cristo, que pode fazer novas todas as coisas. Que sejam envolvidos por uma comunidade de amor e apoio.
que descubram sua verdadeira identidade, que não está no vício, mas em Cristo. Clamamos agora pela restauração de todos os nossos sonhos que foram roubados pelo inimigo. Sonhos de construir uma família feliz, sonhos de ter uma carreira bem-sucedida, sonhos de fazer diferença no mundo, sonhos de viver com propósito e significado. São Bento, intercede para que Deus restaure os anos que os gafanhotos comeram, que Ele nos dê novamente a oportunidade de realizar aquilo que está em nosso coração. Declaramos que não é tarde demais para nossos sonhos se realizarem. Deus ainda tem planos gloriosos para nossas vidas. Ele pode fazer infinitamente mais do que tudo o que pedimos ou pensamos. Nosso futuro é brilhante porque está nas mãos de Deus. Não olharemos mais para trás com tristeza, mas olharemos para frente com esperança e expectativa. São Bento, ajuda-nos a ter coragem para sonhar novamente. Ajuda-nos a ter fé para crer novamente. Ajuda-nos a ter determinação para lutar novamente. Que não sejamos paralisados pelo medo do fracasso. Que não sejamos impedidos pelas vozes negativas ao nosso redor. Que não sejamos limitados pelas experiências dolorosas do passado. Avançaremos com ousadia para conquistar tudo aquilo que Deus prometeu. Pedimos agora a libertação de todo medo que nos paralisa. Medo do futuro incerto. Medo de não ser aceito. Medo de fracassar novamente. Medo de ser ferido outra vez. Medo de perder o que temos. Medo de não ser suficiente. Em nome de Jesus Cristo, expulsamos agora todo espírito de medo. Recebemos o espírito de poder, amor e moderação que Deus nos deu. São Bento, intercede para que sejamos cheios de coragem sobrenatural. Coragem para enfrentar os desafios da vida. Coragem para tomar decisões difíceis. Coragem para defender o que é certo. Coragem para amar novamente. Coragem para confiar novamente. Coragem para viver plenamente. Que sejamos fortes e corajosos, porque o Senhor nosso Deus está conosco. Clamamos agora pela libertação de toda a amargura e ressentimento que guardamos em nosso coração. Amargura contra aqueles que nos feriram. Ressentimento contra aqueles que nos traíram. Mágoa contra aqueles que nos abandonaram. Essas emoções tóxicas envenenam nossa alma e nos mantêm presos ao passado. Mas hoje escolhemos perdoar. Perdoamos aqueles que nos maltrataram, mesmo que não mereçam nosso perdão. Perdoamos aqueles que nos rejeitaram, mesmo que nunca tenham pedido desculpas. Perdoamos aqueles que nos causaram dor, mesmo que nunca reconheçam o mal que fizeram. Não perdoamos porque eles merecem, mas porque nós merecemos ser livres. Não perdoamos porque é fácil, mas porque é necessário para nossa libertação. São Bento, intercede para que tenhamos a graça divina para perdoar completamente. Que nosso perdão não seja apenas de palavras, mas genuíno e profundo. Que possamos liberar aqueles que nos ofenderam de toda dívida emocional. Que possamos olhar para eles sem sentir mais dor, raiva ou mágoa. Que possamos até mesmo abençoá-los e desejar-lhes o bem. Pedimos também perdão por nossas próprias falhas e pecados. Perdão por ter ferido outras pessoas. Perdão por ter agido egoístamente. Perdão por ter sido negligente. Perdão por ter quebrado promessas. Perdão por ter desperdiçado oportunidades. Perdão por ter vivido longe de Deus. Senhor, tem misericórdia de nós e perdoa todos os nossos pecados. Declaramos que o sangue de Jesus Cristo nos purifica de todo pecado. Não há condenação para aqueles que estão em Cristo Jesus. Deus lançou todos os nossos pecados nas profundezas do mar, e deles não se lembra mais. Somos lavados, purificados e justificados pelo sangue do Cordeiro. Andamos agora em novidade de vida, livres da culpa e da vergonha do passado. São Bento, intercede para que vivamos em santidade e retidão. Que não voltemos aos caminhos antigos de pecado. Que resistamos às tentações que nos assediam. Que fujamos de toda a aparência do mal. Que busquemos as coisas do alto onde Cristo está assentado. Que nossa vida seja um testemunho vivo do poder transformador de Jesus Cristo. Clamamos agora pela sabedoria divina para tomar decisões corretas em nossa vida. Sabedoria para escolher relacionamentos saudáveis.
sabedoria para gerenciar nossos recursos financeiros, sabedoria para educar nossos filhos, sabedoria para lidar com conflitos, sabedoria para discernir entre o certo e o errado. São Bento, intercede para que recebamos a sabedoria que vem do alto, que é pura, pacífica e cheia de misericórdia. Declaramos que a palavra de Deus é lâmpada para nossos pés e luz para nosso caminho. Não andaremos mais tropeçando na escuridão. Buscaremos a direção de Deus antes de tomar qualquer decisão importante. Esperaremos em oração até termos clareza da vontade divina. Confiaremos no Senhor de todo o nosso coração e não nos apoiaremos em nosso próprio entendimento. São Bento, ajuda-nos a desenvolver uma vida de oração profunda e consistente. Que a oração não seja apenas algo que fazemos em momentos de desespero, mas um estilo de vida. Que busquemos a face de Deus diariamente. Que desenvolvamos intimidade com o Espírito Santo. Que ouçamos a voz de Deus falando conosco através de Sua palavra e em nosso coração. Pedimos agora pela restauração de nossos talentos e dons que foram enterrados. Por causa das feridas e decepções do passado, muitos de nós deixamos de usar os dons que Deus nos deu. Escondemos nossos talentos por medo de falhar ou de ser criticados. Mas hoje declaramos que ressuscitaremos nossos dons e os usaremos para a glória de Deus. São Bento, intercede para que descubramos quais são nossos dons espirituais. Que desenvolvamos esses dons através da prática e do estudo. Que usemos nossos dons para edificar a igreja e abençoar o mundo. Que não comparemos nossos dons com os dos outros, mas sejamos fiéis em usar o que Deus nos confiou. Que nossos talentos se multipliquem e produzam frutos abundantes. Clamamos agora pela unidade em nossas famílias. Por gerações, nossas famílias foram marcadas por divisões, brigas e separações. Irmãos que não se falam, parentes que guardam mágoas, famílias fragmentadas e distantes. Mas hoje quebramos essa maldição de divisão. Declaramos que nossas famílias serão restauradas e unidas. Declaramos paz sobre nossa casa. Declaramos amor entre nossos familiares. Declaramos perdão onde houve ofensas. Declaramos reconciliação onde houve separação. Declaramos união onde houve divisão. Que nossa família seja um reflexo do amor de Deus. Que nosso lar seja um lugar de paz, alegria e segurança. São Bento, intercede especialmente pelos casamentos que estão em crise. Casamentos ameaçados pela infidelidade. Casamentos sufocados pela falta de comunicação. Casamentos enfraquecidos pela rotina e indiferença. Casamentos atacados por forças espirituais malignas. Que o amor seja reavivado. Que o compromisso seja renovado. Que o respeito seja restaurado. Que esses casamentos sejam salvos e transformados. Pedimos também pelas crianças e jovens de nossas famílias, que cresçam no conhecimento e no temor do Senhor, que sejam protegidos de toda influência maligna, que desenvolvam caráter íntegro e fé genuína, que descubram seu chamado e propósito desde cedo, que sejam uma geração que rompe definitivamente com as maldições do passado e anda plenamente nas bênçãos de Deus. São Bento, intercede pelos idosos de nossas famílias. Que seus últimos anos sejam marcados por paz e dignidade. Que sejam honrados e cuidados com amor. Que experimentem a presença consoladora de Deus. Que tenham a certeza da vida eterna. Que deixem um legado de fé para as próximas gerações. Clamamos agora pela libertação de toda influência de ocultismo que possa ter entrado em nossa linhagem familiar. Envolvimento com feitiçaria, macumba, espiritismo, cartomancia, horóscopos, amarrações, simpatias e toda forma de prática oculta. Tudo isso abre portas para a opressão demoníaca e maldições geracionais. Mas hoje fechamos definitivamente essas portas. Em nome de Jesus Cristo, renunciamos a todo envolvimento com o ocultismo, seja nosso ou de nossos antepassados. Quebramos todo pacto, consciente ou inconsciente, feito com forças demoníacas. Cancelamos toda consagração a entidades espirituais malignas. Destruímos toda obra de feitiçaria dirigida contra nós.
Declaramos que somos cobertos e protegidos pelo sangue de Jesus Cristo. São Bento, intercede para que sejamos libertos de toda influência da nova era e filosofias enganosas, que não sejamos seduzidos por ensinamentos que negam a Cristo, que não busquemos poder espiritual em fontes contaminadas, que permaneçamos firmes na verdade da palavra de Deus. Declaramos que Jesus Cristo é o único caminho, verdade e vida. Nenhum outro nome dado entre os homens pelo qual devamos ser salvos. Não há salvação em nenhuma outra fonte. Não buscaremos poder espiritual através de práticas ocultas, mas através da oração, jejum e intimidade com o Espírito Santo. Nossa suficiência vem de Cristo somente. Pedimos agora proteção espiritual contínua sobre nossas vidas. Que os anjos de Deus acampem ao nosso redor. Que o sangue de Jesus forme uma barreira de proteção sobre nós. Que o Espírito Santo nos alerte sobre perigos espirituais. Que sejamos sensíveis à voz de Deus nos guiando e protegendo. Que andemos sempre sob a cobertura espiritual da oração. São Bento, ajuda-nos a permanecer vigilantes espiritualmente. Que não sejamos ignorantes quanto aos ardis do diabo. Que vistamos toda a armadura de Deus diariamente. Que resistamos firmes na fé quando formos atacados. Que não demos lugar ao diabo através do pecado. Que guardemos nosso coração com toda diligência, porque dele procedem as fontes da vida. Clamamos agora pela unção do Espírito Santo sobre nossas vidas. Unção para viver em santidade. Unção para servir com excelência. Unção para testemunhar com ousadia. Unção para orar com poder. Unção para vencer toda tentação. Unção para cumprir nosso propósito. Que sejamos cheios do Espírito Santo continuamente, transbordando em amor, alegria, paz, paciência, benignidade, bondade, fidelidade, mansidão e domínio próprio. São Bento, intercede para que sejamos batizados no Espírito Santo com poder do alto. Que experimentemos a plenitude da vida no Espírito. Que manifestemos os dons espirituais para a edificação da Igreja. Que sejamos guiados pelo Espírito em todas as áreas da vida. Que produzamos frutos abundantes que permaneçam para a eternidade. Pedimos agora pela restauração de nosso chamado e propósito divino. Cada um de nós foi criado com um propósito específico. Fomos planejados por Deus antes da fundação do mundo para realizarmos boas obras. Mas muitos de nós perdemos de vista nosso chamado por causa das lutas e desilusões da vida. Hoje declaramos que redescobriremos e cumpriremos nosso propósito divino. São Bento, intercede para que tenhamos clareza sobre nosso chamado. Que Deus revele em nosso coração aquilo para o qual fomos criados. Que tenhamos paixão e motivação para perseguir esse chamado. Que as portas certas se abram no tempo certo. Que tenhamos provisão abundante para cumprir nosso propósito. Que nada nos impeça de fazer aquilo para o qual nascemos. Declaramos que nossa vida tem significado e propósito. Não estamos aqui por acidente. Somos parte do plano eterno de Deus. Temos uma contribuição única para dar ao mundo. Nossos dons, talentos e experiências foram perfeitamente projetados para cumprir nosso propósito. Não desperdiçaremos mais nossa vida em coisas vazias. Viveremos intencionalmente para a glória de Deus. Clamamos agora por avivamento espiritual em nossas vidas. Que o fogo do Espírito Santo queime em nosso coração. Que nossa fé seja reavivada. Que nosso primeiro amor por Jesus seja restaurado. Que tenhamos fome e sede de Deus como nunca antes. Que busquemos a face de Deus com todo o nosso coração. Que experimentemos um encontro profundo e transformador com a presença de Deus. São Bento, intercede para que este avivamento não seja apenas individual, mas familiar e comunitário. Que nossas famílias sejam tocadas pelo fogo do céu. Que nossas igrejas experimentem renovação espiritual. Que nossa nação seja transformada pelo poder de Deus. Que vejamos uma grande colheita de almas entrando no reino de Deus. Pedimos agora sabedoria para ser mordomos fiéis de tudo o que Deus nos confiou. Mordomos de nosso tempo, usando-o sabiamente para o que realmente importa. Mordomos de nossos recursos financeiros,
sendo generosos e investindo no reino de Deus, mordomos de nossos relacionamentos, cultivando conexões significativas, mordomos de nossos dons, usando-os para abençoar outros, mordomos de nossa influência, sendo sal e luz no mundo. São Bento, ajuda-nos a viver com eternidade em mente, que não acumulemos tesouros na terra onde traça e ferrugem destroem, mas no céu, onde nada pode ser perdido. Que investamos em coisas que terão valor eterno. Que vivamos cada dia como se fosse o último. Que estejamos preparados para prestar contas de nossa mordomia quando estivermos diante de Cristo. Clamamos agora com todo o coração, com lágrimas e reverência, por compaixão pelos perdidos, pelos esquecidos, pelos oprimidos e pelos sofredores deste mundo. Que o nosso coração seja verdadeiramente quebrantado pelas mesmas coisas que quebrantam o coração de Deus. Que cada batida do nosso peito se alinhe ao amor e à dor divina. Que aprendamos a enxergar as pessoas não com olhos humanos, mas com os olhos compassivos e cheios de misericórdia de Jesus Cristo. Que sejamos movidos não pela indiferença, mas pela necessidade que grita ao nosso redor. Que o nosso cristianismo não seja egoísta, frio ou voltado apenas às bênçãos pessoais, mas um cristianismo vivo, compassivo e ativo, que estende as mãos, que levanta o caído, que consola o aflito e que cura as feridas do mundo em nome de Cristo. São Bento, servo fiel de Deus e baluarte da fé, intercede por nós para que sejamos instrumentos de cura, libertação e restauração nas vidas daqueles que cruzarem o nosso caminho. Que a nossa história de libertação seja usada como semente para libertar outros. Que nosso testemunho de cura traga esperança aos corações cansados e feridos. Que sejamos canais vivos da graça de Deus, levando consolo a um mundo quebrantado, ferido e desesperançado. Que não guardemos para nós as bênçãos que recebemos gratuitamente, mas que as compartilhemos com generosidade, humildade e amor. Que cada palavra e cada gesto nosso reflitam a compaixão de Cristo. Pedimos, Senhor, coragem para testemunhar de Cristo com ousadia, sem vergonha e sem temor. Que não sejamos cristãos secretos que escondem sua fé por medo da rejeição. Que tenhamos alegria e confiança em falar sobre o que Jesus fez em nossas vidas. Que a chama do Evangelho arda em nós com tanto poder, que não consigamos ficar em silêncio. Que sejamos defensores da verdade, mesmo em uma cultura que relativiza tudo. Que permaneçamos firmes na fé, ainda que sejamos zombados, criticados ou perseguidos por causa do teu nome. São Bento, tu que enfrentaste oposição, incompreensão e até tentativas de assassinato por manter-te fiel a Deus, intercede por nós. Que tenhamos a mesma coragem e determinação que tu tiveste diante das trevas. Que não nos deixemos intimidar pelas ameaças do inimigo. Que não negociemos nossos princípios para agradar o mundo. Que escolhamos sempre a fidelidade a Cristo, mesmo que isso nos custe amigos, conforto ou aceitação. Que estejamos dispostos a pagar o preço da cruz, sabendo que nossa recompensa está no céu. Declaramos com fé inabalável que não nos envergonhamos do Evangelho de Cristo, pois ele é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Escolhemos a aprovação de Deus em vez da aprovação dos homens. Decidimos obedecer a Deus acima de qualquer outra voz. Mesmo que todos nos abandonem, permaneceremos fiéis a Cristo até o fim. Nossa esperança não está neste mundo passageiro, mas na eternidade gloriosa que nos espera ao lado do Pai. Clamamos agora por maturidade espiritual, que deixemos de ser crianças na fé, guiadas por emoções e inseguranças, e cresçamos até atingir a estatura de Cristo. Que desenvolvamos discernimento espiritual profundo, que saibamos distinguir o certo do errado, a voz de Deus das vozes do mundo, que compreendamos as verdades e doutrinas fundamentais da fé cristã, que sejamos firmes, constantes, equilibrados e cheios de sabedoria espiritual, que nos tornemos mestres e mentores capazes de ensinar e conduzir outros no caminho da verdade. São Bento,
Intercede para que sejamos disciplinados na vida espiritual. Ensina-nos a orar com perseverança, a meditar na palavra com amor e constância. Que tenhamos rotinas firmes de oração, leitura bíblica, jejum e comunhão com os santos. Que sejamos fiéis à congregação, aos sacramentos e à vida em comunidade. Que busquemos mentores espirituais e, ao mesmo tempo, sejamos guias para outros que estão crescendo na fé. Que nossa espiritualidade seja sólida como rocha, sustentada pela graça e moldada pela prática diária. Pedimos humildade genuína, Senhor. Humildade para reconhecer que tudo o que temos vem de Ti. Humildade para admitir nossas falhas e para pedir perdão quando ofendemos alguém. Humildade para servir, mesmo quando ninguém está olhando. Humildade para aprender com qualquer pessoa, mesmo as mais simples. Humildade para submeter-nos à Tua vontade, mesmo quando não compreendemos o caminho. São Bento, Tu que viveste uma vida de humildade, silêncio e serviço, ensina-nos pelo Teu exemplo. Que não busquemos reconhecimento nem aplausos, mas que encontremos alegria em servir. Que lavemos os pés dos nossos irmãos com amor. Que consideremos os outros superiores a nós mesmos. Que sejamos esvaziados de orgulho e cheios da mansidão e da graça de Cristo. Que aprendamos que a verdadeira grandeza está em servir com amor. Declaramos que o maior no reino de Deus é aquele que serve. Seguiremos o exemplo de Jesus, que não veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida. Nossa grandeza será medida não pelo que conquistamos, mas por quantos ajudamos e abençoamos. Viveremos para glorificar o nome de Deus e estender suas bênçãos aos outros. Clamamos por perseverança espiritual. A caminhada cristã é longa, cheia de desafios, mas declaramos que não desistiremos. Mesmo quando as forças falharem, permaneceremos firmes. Quando vierem provações, confiaremos no Senhor. Quando a noite for escura, esperaremos pela manhã. Não retrocederemos, pois sabemos que aquele que prometeu é fiel. Terminaremos a corrida com fé e honra. São Bento, intercede por nós para que tenhamos força sobrenatural para resistir nos dias maus. Que nas lutas, lembremos da coroa eterna que nos espera. Que nas dores, encontremos propósito. Que nas lágrimas descubramos fé. Que nunca esqueçamos que as provações produzem paciência, caráter e esperança. Que sejamos firmes e inabaláveis como rochedos em meio às tempestades. Pedimos agora, Senhor, que sejamos revestidos da armadura completa de Deus. Que a verdade nos envolva como cinto. A justiça nos proteja como couraça. O evangelho da paz nos guie como sandálias. A fé seja nosso escudo, a salvação nosso capacete, e a Tua palavra nossa espada afiada. Que vivamos em constante oração e vigilância no Espírito, atentos e preparados para toda a batalha. São Bento, guerreiro da fé, ajuda-nos a permanecer alertas. Que saibamos que nossa luta não é contra carne e sangue, mas contra forças espirituais da maldade. Ensina-nos a combater com armas espirituais, não carnais. Que o Teu exemplo de resistência nos inspire a lutar com firmeza e fé até a vitória. Declaramos vitória sobre todo o poder das trevas. O diabo foi derrotado na cruz. Jesus triunfou e nos deu autoridade para pisar serpentes e escorpiões. Nenhuma arma forjada contra nós prosperará. Somos mais que vencedores por meio daquele que nos amou. Resistimos ao inimigo e ele foge de nós, porque a luz de Cristo habita em nós. Clamamos pelo cumprimento de todas as promessas de Deus. O tempo de espera acabou. O tempo de ver com os próprios olhos o que Deus prometeu chegou. As promessas de cura, provisão, restauração e salvação estão sendo liberadas. Deus é fiel e cumpre sua palavra. Nenhuma só promessa cairá por terra. São Bento, intercede para que tenhamos fé como Abraão, que creu contra toda esperança. Que não duvidemos diante do impossível. Que confiemos mesmo quando tudo parece perdido, sabendo que Deus é poderoso para fazer infinitamente mais. Que nossa fé se mantenha firme, até que vejamos o milagre acontecer. Declaramos que veremos o cumprimento de todas as promessas,
cura, libertação, abundância, reconciliação familiar e propósito cumprido. Nenhuma palavra de Deus voltará vazia. Tudo o que Ele começou, Ele completará com perfeição. Pedimos que sejamos usados poderosamente por Deus, que nossas vidas sejam instrumentos nas suas mãos, que deixemos um legado de fé, amor e justiça, que vivamos com propósito, impactando gerações. São Bento, inspira-nos a viver com ousadia santa, que não sejamos mornos, mas fervorosos no espírito, que façamos grandes coisas para Deus, mesmo que aos olhos humanos pareçam impossíveis. Que nossa vida seja um testemunho vivo do poder divino. Declaramos que com Deus todas as coisas são possíveis. Ele é o Deus dos milagres, e nós cremos no impossível. Não limitaremos o agir de Deus com a incredulidade. Veremos a glória de Deus manifesta em nós e através de nós. E finalmente, clamamos pela bênção sacerdotal. Que o Senhor nos abençoe e nos guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre nós e nos conceda paz, alegria e plenitude. Que sua presença vá conosco em todos os dias da nossa vida. São Bento, intercessor glorioso, agradecemos pela tua proteção, tua intercessão e teu exemplo. Que a cruz sagrada de Cristo pela qual tanto lutaste, continue sendo nosso escudo contra o mal. E caminhemos firmes sob tua bênção e à luz do Espírito Santo. Declaramos com fé: somos libertos, curados, restaurados e abençoados. Toda maldição foi quebrada, toda cadeia foi rompida, toda porta foi aberta. O passado foi redimido, o presente é cheio de graça e o futuro está repleto de promessas. Somos nova criação em Cristo. As coisas velhas passaram, tudo se fez novo. Que assim seja, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E agora, Senhor, após termos clamado, declarado e firmado nossa fé, nós nos rendemos inteiramente diante da Tua Majestade. Colocamos aos Teus pés tudo o que somos e tudo o que temos. Não queremos viver pela força do braço humano, mas pela direção do Teu Espírito Santo. Reconhecemos que sem Ti nada podemos fazer. És o centro da nossa existência, o fôlego dos nossos dias, o motivo do nosso levantar e o descanso do nosso deitar. Que toda a nossa vida seja um altar de adoração contínua a Ti, ó Deus vivo. Concede-nos, Senhor, um coração sensível à Tua voz, capaz de discernir o Teu mover, mesmo nos momentos de silêncio. Ensina-nos a confiar mesmo quando não vemos o caminho, e possamos permanecer em paz, ainda que a tempestade ruja ao redor. Que sejamos pessoas de fé inabalável, que caminham pela confiança no invisível e não pelas circunstâncias. Que aprendamos a ouvir e obedecer, mesmo quando o chamado é difícil, mesmo quando exige renúncia, mesmo quando parece impossível aos olhos humanos. São Bento, Pai espiritual e exemplo de obediência, ajuda-nos a viver segundo a vontade divina. Que sejamos como Tu, prontos a deixar tudo para seguir a voz do Senhor. Que não nos prendamos ao que é passageiro, mas que busquemos o que é eterno. Que saibamos discernir o que vem de Deus e o que é engano do inimigo. Que possamos andar com prudência, com sabedoria e com espírito vigilante. Que a cruz sagrada continue sendo nosso sinal e nossa vitória diária. Senhor, pedimos também que nos ensines o verdadeiro amor. O amor que não busca interesse, o amor que perdoa, o amor que acolhe e transforma. Que sejamos instrumentos de reconciliação em nossas famílias, nas igrejas, nos relacionamentos e na sociedade. Que nossas palavras curem e não firam. Que nossas atitudes edifiquem e não destruam. Que sejamos um reflexo vivo do amor de Cristo no mundo. São Bento, que viveste em comunidade e ensinaste a harmonia entre irmãos, intercede por nós para que vivamos em unidade. Que nossas casas sejam cheias de paz. Que nossos lares sejam refúgios de fé, amor e oração. Que nossos relacionamentos sejam sustentados pela paciência e pelo perdão. Que onde houver divisão, sejamos instrumentos de reconciliação. Que onde houver ódio, sejamos portadores da paz. Senhor,
Pedimos agora que o Teu Espírito Santo nos guie em cada decisão, que Ele seja nosso conselheiro em momentos de dúvida, nosso consolador em tempos de dor e nosso defensor em meio às lutas espirituais. Que Sua presença seja tão real em nós que as trevas não possam permanecer perto de quem Te carrega. Que vivamos cheios da unção e da presença de Deus, exalando o perfume de Cristo em cada lugar onde pisarmos. São Bento, cuja vida foi marcada pela presença constante do Espírito Santo, intercede para que sejamos também cheios dessa presença transformadora. Que a unção de Deus repouse sobre nós e nos capacite para realizar obras maiores. Que onde colocarmos as mãos a bênção se manifeste. Que onde falarmos a palavra gere vida. Que sejamos tochas acesas no meio da escuridão. Senhor, consagramos também nossas mentes, nossos pensamentos e emoções a Ti. Que não sejamos dominados por ansiedade, medo, orgulho ou ira. Que toda voz contrária seja silenciada pela Tua verdade. Que a paz de Cristo governe nossa mente e coração. Que o nosso interior seja um jardim de serenidade, cultivado pelo Teu Espírito. Que cada pensamento seja cativo à obediência de Cristo e que o inimigo não encontre espaço em nós. São Bento, cuja oração e disciplina calaram o inimigo e libertaram corações oprimidos, intercede para que também sejamos libertos de toda perturbação interior. Que sejamos donos de um espírito pacificado, um coração limpo e uma alma firme. Que o sinal da cruz seja nossa defesa diária, lembrando-nos de que pertencemos ao Senhor e que nenhuma força contrária prevalecerá. Senhor, abençoa nossas mãos para que trabalhem com diligência e honestidade. Abençoa nossos olhos para que vejam o bem. Abençoa nossa boca para que proclame Tua palavra e não murmure. Abençoa nossos pés para que trilhem sempre o caminho da retidão. Que todo o nosso corpo seja templo vivo do Teu Espírito Santo, consagrado e separado para a Tua glória. São Bento, que dedicaste tua vida ao trabalho e à oração, ora et labora, inspira-nos a viver com equilíbrio entre ação e contemplação. Que não sejamos apenas ouvintes da palavra, mas praticantes dela. Que em cada tarefa, por mais simples que pareça, façamos tudo como se fosse para o próprio Deus. Senhor, faz de nós vasos de honra. Remove de nós tudo o que impede o Teu fluir. Molda-nos no fogo da Tua presença, até que reflitamos a Tua imagem. Que a Tua vontade seja o centro da nossa história. Que nossas vidas testemunhem que Tu és real, que Teu poder transforma, cura e liberta. E quando os dias forem difíceis, Senhor, lembra-nos que não caminhamos sozinhos. Que São Bento ora conosco, que os anjos nos cercam e que o Teu Espírito habita em nós. Que cada amanhecer nos encontre mais fortes, mais santos e mais próximos do céu. Que vivamos para o louvor da Tua glória até o último suspiro e que ao fim da jornada sejamos recebidos com alegria na eternidade prometida. Porque Teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.